Você já pensou num mundo sem informação? Semáforos sem cores. Remédios sem tarjas. Alimentos sem data de validade. Com programas de televisão, cinema, espetáculos e jogos eletrônicos, não é diferente. Alguns conteúdos podem ter influências boas ou ruins nas crianças e adolescentes. E para que os pais possam escolher o que é melhor para os seus filhos, informação é fundamental. É o Ministério da Justiça que analisa os programas de televisão, cinema, DVDs e jogos eletrônicos para indicar a que idades essas programações não são recomendadas. Essa informação é a classificação indicativa, uma parte do sistema de proteção da criança e do adolescente. Neste sistema, cada um faz a sua parte. O governo classifica, as empresas divulgam e a família escolhe. Só os pais sabem o que é melhor para os seus filhos. Os critérios e os métodos para classificar obras audiovisuais e jogos foram criados a partir de audiências públicas. Nos últimos anos, o Ministério da Justiça realizou pelo país afora dezenas de oficinas, consultas públicas, seminários e reuniões com estudantes e profissionais de cinema, TV e jogos. Neste período, foram classificadas mais de 30 mil obras. A classificação está em permanente atualização e, recentemente, a sociedade foi chamada de novo a participar. Foram quase 60 mil acessos ao debate online, 2.200 participações e sugestões individuais e outras tantas contribuições de associações do mercado, do Ministério Público e de entidades de defesa da infância. A todo brasileiro é assegurada ampla liberdade de expressão e também de informação. Bem informados, os pais podem escolher com liberdade e proteger suas crianças e adolescentes. Secretaria Nacional de Justiça, Ministério da Justiça. Brasil, país rico, é país sem pobreza.